Em 2005, né, as pessoas estão lembrando disso, que houve também uma onda de protestos que se arrastou aí ao longo de várias semanas. Há risco de se repetir? Estava olhando para essa situação hoje. Olha, eu acho que esse risco existe hoje no mundo inteiro, né? Quer dizer, aqui no Brasil era uma questão, lembro do aumento da passagem de ônibus, e gerou um movimento nacional sem liderança e que é uma tentativa de interpretar quem ganhou com isso. E aí, na França, acho que está acontecendo a mesma coisa, quer dizer, um episódio de confronto entre polícia e manifestantes mata um jovem inocente e aumenta a temperatura e a dificuldade de controlar. Quer dizer, por mais que você tenha uma força policial bem preparada, bem treinada, esse confronto é muito difícil, quer dizer, ele gera vítimas dos dois lados e, nesse caso, eu acho que com uma emoção muito grande na França, né? Quer dizer, a ponto de o próprio Macron cancelar a viagem para a Alemanha e está com dificuldade já há algum tempo, né, de enfrentar essas manifestações, que elas são rastilho de pólvora, né? Elas começam aqui e se expandem pelo país inteiro. Eu acho que as sociedades em geral, as populações estão se sentindo muito mal representadas pelos temas políticos, se sentindo marginalizadas. E a tensão, a polarização enorme. Nós discutimos hoje mesmo aqui vários temas onde havia muita polarização. A impressão que se tem é que realmente não é importante, é óbvio que é trágico o episódio, mas são manifestações na reforma da Previdência que nós mencionamos, nesse episódio, na questão anterior de uma taxação para estimular combustíveis não fósseis, quer dizer, tudo isso gerou uma sucessão de manifestações e que gera preocupação. Quer dizer, o mundo tem um problema de representação política que precisa ser enfrentado, e isso é generalizado.